essa cara de quem quer atenção. Até parece que não me conhece como a palma da sua mão. O meu cabelo, jeito, cheiro, dedo e pele. No seu Orkut, e-mail, Skype, Net, Messenger. Quando um não quer, os dois não fazem tempestade em copo d'água. Quando um não quer, os dois não fazem tempestade em copo d'água. Sem nenhuma mágoa, é só uma palavra. Sim, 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 vamos ficar numa boa. Você é a pessoa que eu quero pra mim. A sua roupa, bolsa, escova, lenço, maquiagem. Na minha cama, quarto, sala, até na minha tatuagem. Fazem tempestade em copo d'água. Quando um não quer, os dois não fazem tempestade em copo d'água. Maquiagem na minha cama, quarto, sala, até